meus amigos, no meu vídeo de hoje eu vou dar umas dicas muito boas para você que compra na Shopee. Então, se você compra, você avalia, você sabe que toda vez que avalia o produto a gente ganha moedas e isso é muito bom. Então, eu vim mostrar para vocês, se caso você avaliar um produto e por acaso você enviou a foto e o vídeo errado, tem como você refazer e editar. Se você não sabia, fica aí comigo. E se você já gosta desse conteúdo, deixa o like aí para mim e compartilha com os teus amigos que gostam de comprar na Shopee. Então, meus amigos, eu vou entrar aqui na minha conta, no eu aqui da Shopee, e vamos lá. Eu vou avaliar um produto que eu comprei e vou também mostrar para vocês como se faz essa avaliação. E aí eu vou clicar aqui nesse caminhãozinho e vai ter aqui os produtos que a gente compra, né? Como vocês sabem. Então tá aqui um produto que eu comprei e eu vou descer, certo? Deixa eu voltar aqui. Aí eu cheguei aqui, eu vou descer. Quando eu chegar nessa página aqui da minha conta, aí eu vou descer para achar o que eu quero. Porque eu já fiz a avaliação de um produto e eu vou mostrar para vocês como a gente vai editar essa avaliação. Se por acaso você colocou o vídeo errado, certo? Então, eu vou vir aqui em avaliar. Eu vou avaliar primeiro esse produto para mostrar para vocês, que foi um produto que acabei de receber aqui. E aqui eu vou enviar esse vídeo. Eu vou procurar o vídeo lá na minha galeria, certo? Vou clicar aqui em galeria. Vou achar o vídeo que eu quero avaliar. Baixar o volume. Eu estou ensinando como avaliar o produto. E depois eu vou mostrar que se eu enviar o vídeo errado, eu posso ir lá e avaliar agora e retirar. Agora só que precisa ser rápido. Se você viu que você colocou o vídeo errado, você volta em alguns minutos e tem como você retirar e reeditar esse vídeo, ok? Eu vou dar uma pausa aqui para o vídeo. Eu pausei para o vídeo não ficar muito longo, mas como vocês estão vendo aqui, o vídeo já está indo. Esse vídeo é o certo que está indo aqui. Aí, como vocês estão vendo, eu vou ganhar as moedinhas, né, por editar, por enviar o vídeo. E agora eu vou clicar aqui em enviar esse vídeo para mim poder mostrar para vocês, certo? Pronto, eu avaliei o produto. Olha só, eu avaliei dois produtos hoje, porque eu comprei dois produtos. Foi esse relógio que vocês podem comprar, que realmente é muito bom. E esse brinquedinho aqui, que é o cubo mágico. Então, se por acaso eu tivesse enviado o vídeo errado, gente, eu fiz isso com a foto dos meus netos. Imagine só. Tá aqui embaixo, ó, as cadeirinhas que eu comprei. Aí eu enviei. Olha só aqui o vídeo das cadeiras. Eu enviei a foto dos meus netos sem querer. E aí, eu fiquei muito preocupada e eu vim aqui pesquisar e achei e vim trazer esse vídeo para vocês verem. Aqui, ó, se caso eu tivesse errado de vídeo, eu vim aqui em editar. Agora, amanhã eu não consigo fazer mais isso. É, tem que ser rápido. Aí, aqui, ó, nesse xizinho, eu retiro o vídeo. Certo? E aí, eu retirando o vídeo, eu posso recolocar ele de novo. Então, gente, esse foi o meu vídeo de hoje, bem pequenininho, só para mostrar para vocês como é interessante você, se você errar, você pode novamente ir lá e reeditar o seu vídeo, retirar. Não precisa se desesperar, gente, porque eu vim trazer para vocês porque eu fiquei muito desesperada. Vocês não têm noção de como é isso. Então, gente, esse foi o meu vídeo de hoje. Vocês todos fiquem com Deus e até o próximo vídeo.